Oi, gente! No vídeo de hoje eu compartilho duas coisas muito pedidas por vocês. A primeira é a maquiagem que eu mais utilizo e a segunda é o meu penteado favorito, que é um coque alto, que eu sempre faço um dia após lavagem e por isso ele é conhecido pela galera lá no Instagram como o coque do dia do cabelo sujo, porque eu faço um dia após lavagem. Antes de compartilhar a maquiagem com vocês, quero dizer que estou com uma roupa diferente, porque eu já tinha gravado essa introdução quando eu gravei o vídeo, mas infelizmente a introdução não ficou com a qualidade que eu gostaria, então estou regravando esse vídeo. Antes de compartilhar a maquiagem com vocês, eu preciso dizer que eu não sou maquiadora profissional. O máximo que eu já fiz foi participar de alguns workshops da Sephora de Dubai, na época que eu morava em Dubai, e eu também já fui modelo de maquiagem da MAC Holanda e de uma escola de maquiagem aqui na Holanda, mas eu nunca estudei, então a minha maquiagem é uma maquiagem prática, básica, que eu considero dia a dia, e as técnicas que eu desenvolvi foi seguindo e respeitando o formato do meu rosto. Eu sempre falo pra vocês que eu gosto de maquiagem natural, glowy, viçosa, então pele com cara de pele. Vocês vão ver no decorrer do tutorial que eu estou com algumas manchinhas de acne, porque sim, elas não me largam nunca. Eu ainda estou com algumas acnes ativas, isso não me impede de utilizar uma base de cobertura leve com esse acabamento mais viçoso, de novo, glowy, que eu tanto gosto. Pra finalizar, eu digo que vocês não precisam dos mesmos produtos que eu. Durante o vídeo vocês vão ver que eu uso muitos produtos cremosos, então se você não tem, por exemplo, um blush cremoso como eu mostro, você pode usar um batom ou uma sombra cremosa. Se você não tem um iluminador cremoso, você pode usar um iluminador em pó. Enfim, usem a criatividade de vocês. O mais importante é você preparar a sua pele antes, e com preparar eu me refiro a cuidar, ou seja, ter ali a sua rotina de cuidados com a pele. A nossa pele precisa estar hidratada, independente do tipo de pele que você tem. Então eu começo a minha maquiagem já com a minha pele hidratada e também começo já com as sobrancelhas corrigidas. Isso porque eu não queria que o tutorial ficasse muito longo, mas se vocês quiserem, eu posso fazer um tutorial só corrigindo as minhas sobrancelhas. Tá bom? Então, sem mais delongas, vamos para o tutorial. Eu começo iluminando a minha pele. Os meus iluminadores favoritos são os cremosos em bastão ou textura gel. Eu não gosto de iluminadores com acabamento frost, ou seja, que tenha partículas de glitter, por isso eu opto por esses iluminadores, porque eles deixam um acabamento mais natural, que é o tipo de acabamento que eu gosto. No tutorial que tem aqui no canal, eu utilizei um dos meus iluminadores favoritos, que é o Spoiler Tony Moly, que tem uma coloração lindíssima. É esse tom de champanhe que muito se assemelha ao Soft and Gentle MAC. Porém, como vocês não encontram no Brasil, eu vou dar um spoiler aqui pra vocês. Eu queria compartilhar em um vídeo só sobre os meus iluminadores, mas eu vou dar esse spoiler aqui pra vocês. Eu vou mostrar duas versões que muito se assemelham ao Tony Moly, na minha opinião, e vocês encontram no Brasil. Um, inclusive, é uma versão nacional. Vou fazer até aqui o swatch rapidinho pra vocês. Então, o primeiro é o WhatsApp Benefit e o outro é o Marmalade da Bruna Malheiros, que tem a textura gel. Esse, com essa cor belíssima, é o Tony Moly. Minha cor é a 02, tá? Extremamente emoliente, fácil de espalhar. Próximo, WhatsApp Benefit, que é um pouco diferente, na verdade ele tem o fundo mais quente. Vocês conseguem ver? Dá pra perceber um pouquinho a diferença, né? E por fim, ele tem essa textura gel. Vou até pegar de novo pra vocês verem que tô pegando o produto. Nossa, agora vai ser muito, porque ele é extremamente pigmentado. Deixa eu tirar um pouquinho aqui o excesso. Olhem isso, gente.
Me digam se não é super parecido. A diferença é que o da Bruna tem o fundo dourado. Ele não é tão champanhe quanto o Tony Moly. Mas eu vou usar ele hoje, tá? Para vocês verem. Eu pego com o dedinho mesmo. Se você não se sentir confortável, você pode usar pincel. E eu aplico no centro das minhas bochechas. Em sentido às têmporas. Olha como ele é pigmentado, gente. Eu acho que eu peguei demais, meu Deus. Aplico também um pouquinho no queixo e o restante na testa. Me digam se ele não é a coisa mais linda. Você consegue simplesmente aplicar o produto e se você não quiser passar mais nada, você sai assim, olha. Coisa mais bonita. Após iluminar a minha pele, eu venho com o meu corretivo Pro Longwear MAC. Eu faço todos os meus Backs to Macs com as embalagens Pro Longwear e o lápis retrátil de sobrancelha, porque são os dois produtos da MAC que eu recompro fielmente. Aplico no dorso da minha mão com um pincel de corretivo, esse é o 210 da Real Techniques. Eu aplico o corretivo não só nas minhas pálpebras inferiores, como também em áreas que eu queira cobrir as minhas manchinhas. Isso porque eu uso base de cobertura leve. Então, se tem alguma coisa que eu quero corrigir, é nesse momento que eu corrijo. Com o restante do corretivo, eu aplico também na pálpebra superior e abaixo das minhas sobrancelhas. Eu já falei para vocês que muitas vezes a minha maquiagem é apenas o corretivo. Eu não uso base com frequência, eu uso só para eventos ou quando eu vou gravar vídeos muito longos. E não é porque a minha pele é perfeita, porque eu sempre escuto isso: ah, você gosta de base de cobertura leve porque a sua pele é perfeita. Não. Como vocês conseguem ver, eu tenho várias manchinhas de acne. Tanto o corretivo quanto a minha base não cobrem essas manchinhas e eu nem quero que cubra. Já falei para vocês várias vezes que eu gosto de pele com aspecto de pele. É o que eu considero dar um up na pele. Olha, gente, só isso para mim estava perfeito. Já poderíamos ir para os olhos, mas eu vou usar base. E uma base diferente, inclusive, que vocês não me aguentam mais ouvir falar da base da Sephora, né? Então eu vou usar uma base diferente, também acessível, tá? Bom, corretivo aplicado. Agora eu vou para a base. Depois nós vamos para os olhos. A base que eu vou mostrar para vocês é uma grata surpresa para mim, que é a Insta Moisture Kiko Milano. Há anos eu tento encontrar um match com a tonalidade das bases da Kiko e infelizmente eu nunca encontrava. Ou as bases ficavam claras demais, ou elas oxidavam e aí me deixavam alaranjadas, até que finalmente eu encontrei esse tom, que é o 4.5G, ou seja, o fundo amarelado, né? O G é de Gold. Eu estou usando há alguns meses, vocês sabem que eu nunca compartilho nada com vocês que eu não tenha testado por no mínimo 3 meses. E eu comprei essa base antes de ir para a Grécia e levei para a Grécia para literalmente fazer ali o teste final de umidade, né? Porque estava muito, muito quente na Grécia. E com o clima daqui, bases hidratantes, que são bases que eu gosto, inclusive se você não sabe, né, que eu tô falando aqui sem parar, mas essa é a minha textura favorita. Eu gosto de bases que tenham leve cobertura, sejam hidratantes e iluminadas, né? Então esse tipo de base é perfeito para o clima daqui, mas não é perfeito para todos os climas, principalmente para lugares quentes e úmidos. Então eu levei comigo para a Grécia para colocar à prova e eu só recebia elogios, não só de vocês pelos stories, como também duas meninas me pararam na rua para perguntar que base eu estava utilizando. E vocês sabem, a minha favorita de anos, eu uso há muitos anos, é a 10 Hour Perfection Foundation Sephora. Eu uso essa base, se eu não me engano, desde 2013 ou 2014, não sei, gente, há uns 6, 7 anos. É a base que eu sempre recompro pela textura, pelo acabamento. E para eu ter substituído essa base, é sim, porque essa base realmente me surpreendeu. Então é isso, vamos para a aplicação da base. Por ser uma base de textura leve, eu gosto de aplicar com pincel. Eu gosto muito de esponjinhas, mas o X da questão é que as esponjinhas, elas acabam também sugando o produto, e aí eu sinto que
o acabamento fica diferente. Então, eu aplico geralmente um pump e meio, menos até. Vou aproximar para vocês verem a textura. Então, um pump. E aí, se eu preciso, eu aplico mais meio. Então, eu acho que não vou precisar. Vamos ver. Eu não gosto de aplicar na minha pálpebra inferior, mas acabou escorregando. Um pump foi suficiente, cobriu a minha pele perfeitamente. E eu acho que vocês vão conseguir ver que as minhas manchinhas de acne ainda são perceptíveis. Desse lado até que não tá tanto, porque o corretivo neutralizou. Mas aqui eu acho que vocês conseguem ver melhor. E, de novo, a cor deu um super match. Base aplicada, agora eu aplico um iluminador na pálpebra inferior para iluminar a área. E eu estou apaixonada por esse corretivo. Eu recebi ano passado da Carol Harumi. É o corretivo Can Make Cover Stretch Concealer, que é a prova d'água. Eu confesso que eu não compro maquiagem asiática sem ter 100% de certeza se a cor vai ser um match, exatamente por já ter comprado coisas ali testando e não ter dado match. Então eu sou um pouco desconfiada, mas eu recebi. Esse foi presente da Carol. E, gente, sério, ele já tá quase acabando. Foi uma das motivações para gravar esse vídeo para vocês, porque senão vocês não iam conhecer esse corretivo. E ele é incrível. A minha cor é a 01. Então eu aplico só um pouquinho no canal lacrimal. E aí, com o mesmo pincel de corretivo, eu arrasto em direção às têmporas. E eu não faço aquele triângulo porque muitas pessoas acreditam que tem que iluminar sempre abaixo dos olhos, né, daquela forma. Quando você faz esse tipo de iluminado, você chama atenção para essa área, obviamente, do seu rosto. E não é todo mundo, né, ou todos os tipos de rostos que precisam daquele tipo de iluminado. E aí, outra coisa que eu gosto de fazer é aplicar dessa forma no nariz, para mostrar mais o shape, né, o desenho do meu nariz. De corretivo foi isso e eu não sinto necessidade de selar com pó. Se você gosta desse acabamento e se você sente necessidade, esse é o momento que você faz a aplicação do seu pó, tá bom? Então agora eu vou para a área dos olhos. Eu vou usar a paleta Soft Glam Anastasia Beverly Hills com o próprio pincel que vem na paleta. Eu começo iluminando abaixo das minhas sobrancelhas, então eu vou usar a primeira cor da paleta, que se chama Tempera, com o próprio pincel. Eu aplico rente às sobrancelhas, porque após essa sombra eu vou aplicar outra. Depois de ter aplicado a sombra, eu uso um iluminador. Geralmente eu utilizo o Soft and Gentle MAC abaixo das sobrancelhas também, mas hoje eu vou utilizar o Tony Moly, meu iluminador em bastão. Então eu pego um pouquinho do iluminador com a pontinha do meu dedo e aplico abaixo das sobrancelhas. Eu não sei se vocês vão conseguir ver pela câmera, mas eu consigo ver a transição dos dois. E eles se fundem super bem. Se você não gosta de nada cremoso abaixo dos olhos, você pode aplicar um iluminador em pó. Mas eu gosto bastante. Eu acho que fica super natural e muito bonito quando reflete a luz. Agora, sombra. Hoje eu vou usar a sombra Orange Soda. Então, com um pincel de esfumar, eu vou marcando o meu côncavo. Côncavo marcado, eu venho de novo com a sombra Tempera, a primeira sombra, e aplico rente aos meus cílios na pálpebra móvel. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas entre a sombra laranja e a minha pálpebra móvel, eu tenho um espaço onde eu não apliquei nada. Eu deixo esse espaço assim, tá? E agora eu aplico um pigmento. Geralmente eu aplico
o English Guild Mac, que eu mostrei também nesse outro vídeo. Como ele era de uma edição limitada, eu vou usar um outro pigmento que eu sei que vocês têm acesso. Esse também é Mac e é o Tan. Então, eu pego com o dedo mesmo e aplico nesse espaço que eu não apliquei nenhuma das duas sombras. Eu vou descendo em direção aos cílios, mas eu não cubro toda a pálpebra móvel. Pigmento aplicado, agora eu vou fazer a aplicação de máscara e hoje eu vou aplicar cílios postiços. Não é sempre que eu uso cílios postiços, mas hoje eu quero aplicar, então eu primeiro aplico a máscara de cílios e depois os cílios postiços. Eu sei que muitas pessoas gostam de aplicar os cílios e depois a máscara, mas eu particularmente gosto de fazer o contrário, eu acho que dá um efeito muito mais bonito, além de você não ter que ficar limpando os seus cílios postiços, porque ele vai estar sujo de máscara, tá? Então a máscara que eu vou usar hoje é a Fall 2.0 da Kiko Milano, que é de uma edição especial e ela tem esse pincel pequenininho, mas que dá um efeito super bonito nos cílios. Enquanto a máscara de cílios vai secando, eu vou aplicar cola nos cílios que eu vou utilizar. Os cílios que eu escolhi é o Naked Lashes Ardell, na numeração 421. Por enquanto, eu não encontro essa numeração aqui na Holanda. Eles até têm a versão Naked Lashes, mas não tem nessa numeração. E é muito mais acessível nos Estados Unidos. Esses eu recebi da Polly. A Polly faz redirecionamento de compras e ela me enviou. Se eu não me engano, um set com 4 no Amazon custa 10 dólares e aqui um custa 8 euros. Então compensa mais, né? Comprar lá. A cola que eu uso é a Black Revlon. E eu não gosto de utilizar cola branca, porque eu acho que com a cola branca você fica refém de aplicar delineador. E eu não gosto de fazer delineado toda vez que eu vou me maquiar. Eu acho muito lindo delineado, uso inclusive, mas eu não gosto de ter que fazer delineado toda vez só porque eu estou utilizando cílios postiços, sabe? Eu não passo muita cola, eu passo bem pouquinho, também gosto bastante desse pincel por isso, porque você tem controle. Enquanto a cola vai secando, eu vou fazer a aplicação do blush. O blush que eu vou utilizar hoje é o blush líquido NARS e a minha cor favorita é a Luster, que é esse tom de coral, mas é um tom de coral aberto. A aplicação dele é extremamente fácil, eu também gosto de aplicar com os dedos, mas você pode aplicar com um pincel de blush específico. Inclusive, eu posso fazer o teste, aplicar de um lado com um pincel e do outro sim. Antes de fazer a aplicação, deixa eu só ver como está aqui a colinha. Ah, já está no ponto perfeito. Quando você toca e ela não sai o excesso no seu dedo, mas ela tá um pouco elástica, é o momento exato de você fazer a aplicação. Vou fazer a aplicação e eu já volto. Cílios postiços aplicados, vamos para a aplicação do blush. Essa cor, gente, é belíssima. E essa é a textura dele. É uma textura líquida. Aqui eu apliquei demais, então eu geralmente aplico uma gotinha, literalmente. E como eu prometi, eu vou aplicar um lado com pincel. Também Real Techniques. Esse é o 405. A cor dele é muito linda. Do outro lado, eu vou aplicar com o dedo, que é como eu geralmente aplico. Por causa do formato do meu rosto, eu não acho necessário fazer contorno, mas se você gosta, antes de aplicar o blush, você poderia ter feito a aplicação de contorno. O que eu faço, às vezes, é aplicar o meu blush Glossier na cor Dusk no nariz. Eu não chamo isso de contorno, eu falo que eu estou realçando as features, né, o desenho do meu nariz. Então, o que eu gosto de fazer é pegar um pouquinho do blush e fazer um Vzinho na pontinha do nariz, subindo um pouquinho
em direção ao canal lacrimal para realmente realçar essa parte do meu nariz. Mas você faça o seu contorno, se você julgar necessário, da forma que você achar necessário. Blush finalizado, agora eu vou finalizar os olhos, que eu ainda não finalizei. Eu gosto muito de chamar atenção para os olhos, mas ao invés de chamar atenção com sombras, eu gosto de fazer isso com máscara de cílios e muitas vezes com lápis. Sim, então é isso que eu vou fazer. Eu vou aplicar a mesma máscara Fol 2.0 Kiko nos meus cílios inferiores. Máscara aplicada, agora eu vou aplicar lápis na linha d'água e o lápis que eu vou aplicar é o Highliner Gel Marc Jacobs na cor preta. Apesar dele ser um lápis pequeno, ele é um lápis retrátil, eu achei isso o máximo. Então, mais um ponto positivo para ele. E aí, não tem muito segredo para aplicação de lápis na linha d'água, eu vou usar o pincel de corretivo para me ajudar. Lápis aplicado, agora só preciso aplicar batom. Eu começo delineando os meus lábios e, como vocês conseguem ver, sim, eu uso as minhas coisas até acabar. Esse lápis aqui eu não consigo mais nem apontar. Ele é o lápis da Catrice e é a minha cor favorita, que é a cor 100 Upper Side Brown. Eu sigo o formato dos meus lábios, mas se você quiser dar um efeito plump, é esse momento que você pode passar um pouquinho do desenho dos seus lábios, tá? E como batom, eu vou usar esse batom que fez um sucesso incrível no meu Instagram. No início da quarentena, eu compartilhei uma das minhas maquiagens nos stories e eu não imaginava que vocês fossem gostar tanto, que é esse batom da Lancôme, que vocês vão me xingar porque ele foi descontinuado. Que é um batom holográfico. Ele está praticamente acabado, mas eu ainda consigo usar. Pra finalizar, eu gosto de utilizar lip balm para dar um efeito glossy. Na verdade, uma lip sleeping mask, que é a minha lip sleeping mask favorita para utilizar durante o dia, que é a lip sleeping mask Clavô. Ela é transparente e ela realmente tem um efeito glossy. Já tem resenha dela no meu Instagram. Ela praticamente já acabou, mas com certeza é uma lip sleeping mask que eu vou recomprar. Então, eu aplico com os dedos mesmo. Como esse batom da Lancôme já não existe mais, eu gravei um IGTV para vocês com outras duas alternativas e eu sei também que tem marcas nacionais que já têm esse batom holográfico. Então talvez seja uma possibilidade para vocês. E eu não vou falar aqui, obviamente, para vocês irem até o meu Instagram e assistir o IGTV. Maquiagem pronta. E agora eu vou para o cabelo. Antes de fazer o penteado, eu preciso preparar o meu cabelo, ou seja, eu vou fazer ondas com Babyliss. Meu Babyliss favorito é o Pro Luxe Remington e eu faço ondas antes de fazer o coque, porque o meu cabelo é extremamente liso. Como vocês viram, eu comecei o vídeo com ele umedecido e eu gosto de fazer as ondas para estruturá-lo e para o coque ficar exatamente como eu gosto. Então eu vou fazer as ondas e já volto. Se bem que tá bonito assim, né? Eu poderia ficar assim, será que vocês iam reclamar? Estou de volta com os cabelos ondulado e agora eu não sei qual penteado eu faço. Eu não sei se eu faço coque, eu não sei se eu prendo a franja ou se eu faço coque samurai. Mas antes de eu decidir aqui qual que eu vou fazer, eu vou mostrar para vocês a coisa mais importante nesses penteados, que são os acessórios. Eu aprendi a duras penas que o mais importante não era a técnica em si, mas os acessórios. Então eu vou mostrar aqui para vocês, por exemplo, quando eu faço aquele coque alto, que vocês gostam muito, eu geralmente uso essa xuxinha.
Essa xuxinha, ou rabicó, ou liguinho, o que você preferir, é uma xuxinha super comum, porém ela é um pouco antiga. Então ela está esgarçada. E por ela estar exatamente como ela está, que é a que eu gosto de utilizar para fazer esse coque. Por quê? Eu tenho outra que é exatamente a mesma xuxinha, mas ela é nova. Então o elástico dela, ele ainda está muito firme. E aí a forma que ele prende o meu cabelo não é a forma que eu gosto para fazer esse coque. Então parece frescura, parece besteira, mas acreditem em mim, faz diferença. Então vamos lá, gente. Não sei o que que eu vou fazer, eu vou tentar aqui. Eu sempre prendo com as mãos, eu não penteio o cabelo nem nada. Eu faço o Babyliss, não desmancho o Babyliss, nada. Eu simplesmente venho aqui, eu coloco o cabelo todo para trás. Como se eu fosse prender em um rabo de cavalo. Não divido nem nada. Eu faço exatamente isso que eu estou fazendo. Passo a xuxinha uma vez, passo outra. E ao invés de deixar o excesso do cabelo passar pela xuxinha, eu paro aqui. E aí eu pego o cabelo, abro. E coloco uma presilha na parte de trás. Vocês não estão conseguindo ver e eu não vou conseguir mostrar, mas é exatamente assim. Ele não vai ficar como eu gosto que ele fica, por quê? Porque eu já falei para vocês que esse é o coque do dia do cabelo sujo. Logo, eu lavei o cabelo hoje, como vocês viram no início do vídeo. Então, o meu cabelo, que é super liso, ele não fica tão estruturado. O que eu gosto de fazer agora é meio que desmanchar. Então, eu vou puxando aqui o cabelo. Exatamente assim. E aí, ao invés de deixar a franja só solta, eu gosto também de dar só uma volta no Babyliss pra colocá-la atrás da orelha. Pro vídeo de hoje é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar em gostei. No vídeo de hoje eu compartilhei apenas um dos meus penteados favoritos e no próximo vídeo eu prometo que eu vou compartilhar todos. Porém, no próximo eu vou fazer esse coque de novo, só que com o cabelo sujo. Se vocês gostaram muito, não se esqueçam também de compartilhar, tá bom? Beijo grande, fiquem com Deus e eu vejo vocês no próximo vídeo.